Bem-vindo à nossa jornada da baleia da gratidão e hoje é o primeiro dia que você vai cumprir a sua primeira prova. Lembre-se que são 50 desafios, um por dia, durante 50 dias, que você vai cumprir com a sua família, com amigos, com colegas de trabalho. O legal é cumprir coletivamente, porque fica muito mais divertido, você envolve mais pessoas nessa corrente do bem e você colabora com muito mais gente. Eu vou explicar a tarefa de hoje e depois você vai ver que a nossa família cumpriu, a gente vai mostrar no vídeo também. E a gente aguarda o teu cumprimento da tarefa, se você quiser bater fotos, filmar e postar nas redes sociais, lembrando de marcar sempre o que mesmo? Hashtag baleia da gratidão, porque aí a gente pode achar tuas fotos, os teus vídeos da jornada. Então vamos para a primeira tarefa, a tarefa de hoje. Você vai pegar uma canetinha hidrocor, sabe a canetinha hidrocor, essa que a gente usa em escola? E você vai escrever no seu braço, bem grande, a palavra gratidão. Fica tranquilo que sai, não sai no mesmo dia, tem que lavar um pouquinho, dar um pouquinho de trabalho, mas sai. Ai, Márcia, Luz, mas eu já passei da idade de fazer isso. Acontece que essa é uma prova para ser cumprida com a família, com os filhos. Tem gente que tem filho adolescente, que adora escrever nos braços, né, Juliana, né, Natália? Adoram escrever com canetinha, então a gente vai poder socializar um pouquinho e entender o mundo deles. Então a gente vai escrever a palavra gratidão no nosso braço, com canetinha hidrocor, vai ficar numa máximo um dia, depois você lava com sabãozinho e sai, e vai sair pela rua durante o dia com o teu braço escrito gratidão, para as pessoas ficarem curiosas mesmo, para elas perguntarem, para elas quererem saber do que se trata, e você explica, aí convida ela para participar da nossa jornada e vai ser muito interessante. A gente estará com o sentimento e a palavra gratidão na nossa pele, isso é muito poderoso. Vamos lá então? Nós vamos escrever a nossa e mostrar aqui para vocês. Até amanhã com o próximo desafio. Gratidão. Beleza. Agora eu faço sentir? Letra bonitinha. É a letra bonitinha? Ó, oh, que lindo. Quer que eu escreva isso? Nossa, ficou lindo.